Pessoal, vamos falar sobre o imposto sobre o arroto que a Nova Zelândia está querendo impor lá nos, eh, nos fazendeiros neozelandeses. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por John27, Luiz Pimenta e mais um monte de gente. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, olha que absurdo esse tipo de coisa, né? Tá na cara que é governo querendo arrecadar. É o que eu falo. Todo esse negócio de mudança climática e coisa e tal, de agenda verde e vamos em, é, limitar a, a, a emissão de carbono, e coisa e tal. No final, o objetivo é muito simples: é mais controle sobre as pessoas, mais dinheiro para o Estado. Mas ponto final, é só isso que eles querem. E aí vem esse papo aqui, né? Falou que. Uh vão tributar os gases das vacas e ovelhas porque as vacas e ovelhas é, emitem muitos, muito metano muito é, co2 através do, do, do processo de regurgitação ou seja do arroto da vaca né mas se para como é que a coisa toda é enganosa né para início de conversa eles falam que vão taxar o arroto da vaca não vai eles vão eu vou fazer o que vou instalar um medidor de arroto em cada vaca para medir o quanto que ela está arrotando? Não, eles vão fazer simplesmente uma, um, um imposto sobre o gado. É que eles não querem dizer que é imposto sobre o gado, porque as pessoas gostam de gado, o pessoal gosta de carne. Ninguém quer imposto sobre o boi, imposto sobre a carne, porque sabe que no final vai acabar pagando, né? Se vai botar imposto sobre a carne, a carne vai ficar mais cara. Mas é exatamente isso que eles estão fazendo. Eles estão dizendo aqui que vão botar um imposto sobre o arroto da vaca, mas eles não tem como medir o arroto da vaca. Como é que vão fazer isso? Vão botar cada, um medidor em cada vaca para medir ali? Não tem como, pô. O que eles vão fazer é: isso é um imposto sobre criação de gado. A verdade é essa. Quantas cabeças de gado você tiver, você vai ter que pagar imposto para o governo. Mais uma maravilhosa maneira do governo de encher o saco das pessoas, de roubar a sociedade. De parasitar a sociedade a troco de absolutamente nada, porque não existe sequer evidência de que realmente essa história de que vaca solta é, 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 gases de efeito estufa faça, faça alguma diferença. Não há nem evidência que gases de efeito estufa sequer cheguem a fazer diferença em relação ao principal gás de efeito estufa, que é o vapor d'água. O vapor d'água é um gás de efeito estufa muito pior do que todos esses outros que eles falam aí. Só que eles não podem atacar o vapor d'água, né? O vapor d'água é o que traz chuva para gente, então é problemático para eles esse tipo de coisa. E aí no final das contas eles ficam inventando esse monte de história, sendo que o principal fator eles não podem mexer e não podem mesmo. E uh, esses fatores menores não fazem diferença. Assim, gás carbônico, metano, esses outros gases não são tão eficazes, não são nem de longe tão eficazes quanto o vapor d'água para o efeito estufa. Então, ou seja, isso tudo aqui é uma grande besteira, é aquela et eterna interesse do governo de criar pauta, pautas do fim do mundo. Olha, se você não pagar mais imposto, não obedecer mais o seu governo, o mundo vai acabar. É curioso, chega a ser uma coisa quase religiosa, né? Porque, veja, é, os egípcios os antigos, os maias e coisa e tal, eles tinham mesmo essa ideia de que não, você tem que se sacrificar pelo governo. Para os deuses não destruírem a, a, a plantação, não destruírem a todos nós e coisa e tal. O faraó é o deus do, do, uh, do Egito, né? o deus que ele fala diretamente com os deuses, ele é o emissário dos deuses e coisa e tal. E daí você tem que pagar imposto, tem que trabalhar lá, fazer a pirâmide do faraó, senão o Deus vai acabar com o mundo. Repara como é que ele é, é, repete exatamente esse modus operandi. né? Só dá uma repaginada, né? não é mais Deus que vai acabar com o mundo, é uma mudança climática. E os, os cientistas são os, os uh, sacerdotes modernos que dizem que não, tem que acreditar. Não pode duvidar da ciência. Você está duvidando da ciência, como assim não pode? A ciência é dogmática, você, o que o, o cientista disse você não pode questionar. Então, e, e repara, e da mesma forma, para que serve toda essa história de fim do mundo e, e sacerdote, sacerdotes dizendo que o mundo vai acabar e coisa e tal, porque, no final das contas, eles querem que você pague imposto. É, no final das contas, é para isso que serve. Eles sabem que não tem como resolver o problema, e aí inventam essas besteiras deste tamanho. Né? Nova Zelândia, infelizmente, está na mão da esquerda, a Jacinda Ardern, é, é lá da escola de líderes globais da, do, do Klaus Schwab, é esquerdista até o talo, ganhou a eleição com folga lá, então quer dizer que a população não está tão preocupada assim. Coitados, vão ser os primeiros a sofrerem. Porque, adivinha, vai subir o preço da carne lá, cara. Se a, quem é que você acha que vai pagar esse imposto para gás carbônico? Quem que você acha que é o carbono que esse pessoal quer eliminar? É você mesmo, pô. Vão subir o preço da carne, esse imposto, que não é imposto sobre o arroto, é imposto sobre o boi, no final das contas vai ser pago por quem consome carne na Nova Zelândia. Só lamento. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.